Pero fue la que se la hace, la que se la hace, la que se la hace, la que se la hace. Passa a câmera pra lá, pra ninguém tá filmando, tá? Não. Quebra, quebra o bule aí, cara. Quebra aí, hein? Vai aí. Vocês para com essa bagunça aí. Nós não queremos nenhuma. Nós não estamos fazendo nada. Quebrar a prefeitura toda. Quebrar, quebrar. Vai rebagar só eu, só quebrar o portão. Só frente do portão. Vamos quebrar.